Salve galera, beleza? Hawk e Minari, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero ao Tech. E galera, nesse capítulo eu tava pensando em dar um up na base aí, porque a gente tava há bastante tempo já na nossa base do mesmo jeito, fazendo nossas carninhas na fogueira. E eu quero aí dar um up na nossa base. Então vamos ver o que precisa para fazer. Eu já deixei até uma chave para fora, porque provavelmente a gente vai precisar de polímero. E ele é um ótimo formador de polímero. Então eu vou precisar de um grill. Um grill, metal, petróleo, cristal e cimento. É só que o grill tem que precisa do fabricator, né? Vamos começar pelo fabricator. Fósforo, metal. Deixa eu ver. Petróleo, cristal e cimento. Acho que temos tudo, tudo menos o fósforo. Acho que vou roubar um pouquinho aqui da minha geladeira para adiantar o vídeo. E vamos ver o que que vai precisar ainda. Ah, tem tudo aqui já. Caraca, já tinha tudo dentro. Sem brincadeira, galera. Não coloquei não, tá? Pensar que tá manjado aí, eu não sabia não. Ah, já temos a fabriqueta. Vou colocar. Nossa, acabou com a base. Acabou com a base, acabou nosso espaço. Vamos ter que aumentar a base urgente. Beleza. Então aqui ó, tem a geladeira. Vai precisar de polímero e eletrônico. Então acho que na ida tem como a gente pegar já um pouquinho ali de sílica. Além que quando a gente pegou o castorzinho, acho que eu guardei sílica, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui, galera, tem 100. Nossa, 271 sílica. Caraca, não sabia que tinha tudo isso aqui não. Eu pensei que ia ter umas 50. Tem sílica pra caramba aqui. Vou aprender a fazer o eletrônico. Eletrônicos, beleza. E acho que vou ter que deixar um pouquinho de gasolina queimando, hein. Nossa, tem um monte de metal aqui ainda pra queimar. Vou jogar esse carvão fora. Vou pegar um pouquinho de madeira. Rapidão. Vou no pulo do gato aqui. O cachorro, no caso. Aqui, ó. Bem rapidinho aqui pra farmar madeira e voltar rapidão, né? Porque a gente não precisa de muita madeira também, não. É só pra pegar um pouquinho de gasolina. 90 tá bom. Eita, meti o focinho na pilar. Tá, então vamos fazer aqui um pouquinho de gasolina. Vou jogar para fazer gasolina é couro, tá, galera? Cadê? Um corinho e um pouquinho de óleo. Não sei quanto eu vou usar, que eu não tenho muito. Deixa eu fazer só uns 10 só para ligar o fabricante. Nem sei quanto você vai fazer só com isso, mas vamos colocar aqui. Depois a gente descobre. Deixa ligado ali, vai queimar metalzinho também pra gente. Então vamos já farmar esse polímero aí, depois a gente vê como é que a gente usa ele. Eu acho que o eletrônico não vamos precisar. No momento, farmar. Porque tem bastante. Eletrônico não, né? A sílica. Sílica a gente não vai precisar de muito, que é as pérolas de sílica. Então vou dar aquele cortezinho e já volto aí. Beleza, galera. Estamos aqui no gelo já. E eu esqueci de trazer comida de novo. Pra variar, né? Eu sempre esqueço de trazer comida. Vai ter uns pinguinzinhos aqui. A gente tem que farmar até. Nossa, minha vida tá baixando rápido pra caramba. Vai, machoca. Só vai. Só vai, machoca. Caraca. Se eu me engano, o machoca é um pouquinho diferente do. De quando farma na mão. Ele farma mais polímero de pinguim grande. Quando você vai farmar na clava, ele farma mais quando você pega o pinguim baby. Eu não sei qual é a lógica disso. O machoca tem uma lógica melhor. Ah, é aquele ali que é bom, cara. Mas é loucura, né? Tipo, esse Machop aqui acho que é level 50. Olha a porrada que ele dá. E o frio tá como, né, galera? Tem que depois pegar o lobinho e matar uns bichinhos ali no, na lateralzinha do gelo aí pra farmar um pelt, né? Porque ficar vindo aqui com roupa de couro tá complicado, hein, galera? Um dia a gente vai e não volta. Ah, tem até um Pelagornis aqui, uma opção para você também tamar ele aí e farmar os pinguins, que ele é outro farmador de polímero. Acho que é até melhor do que o Machop. Não, falando em Machop, calma aí, antes de farmar aqui, ó, eu posso colocar também isso aqui, ó, colheita polímero orgânico. Vou aumentar isso aqui, velho. Vai, vai, vai. Rebola, bichinho, rebola.
Bichinho aqui upa rebolando, galera. Tá louco, hein? Machado rebolador. Caraca, é muito level, velho. Meu dedo tá doendo. Não, mas ele vai pegar 200 e poucos por cento aí a mais, cara. Quase 300%. Ele vai matar rapidão. Agora tá vindo 40 já. Acho que pode pegar até mais, viu? Ah, bicho da Mishibas. 20. É, não funciona tão bem esse negócio, não. Tá pegando quase a mesma coisa. Nossa, deu cento e pouco ali agora do nada. Ah, ele é um contador meio loucão. Tipo, ele pega e depois. Acho que tem dois hits. Eu não entendi direito como funciona, mas não sei o que eu fiz ali, não. Do nada pegou 100, cara. Como assim? Minha vida descendo. Será que essa porrada aqui dá mais? Nossa, galera. Oh my god. Que isso, cara. Olha isso aqui, ó. Eu bati. Falou 30. Daqui a pouco eu levanto, ó, 80. O outro deu 202 polímeros. Tchau. Nem quero mais nada. Tá ótimo. Uma shop OP. E bom que é mais rápido que o Pelagornis, né, Divinho? Além que é só água até aqui, talvez o Pelagornis na água seja mais rápido que voando. Mas uma shop aí você vê que representou. Bichinho é o bichão mesmo. Se é que me entende, galera. Então beleza, vou dar aquele cortezinho pra até voltar na base, tomara que eu não morra no caminho. E já volto aí. Beleza, galera. Estamos chegando aqui já na base. Cheio de polímero, meu. Eu não sabia que ia dar tanto. Só pra ressaltar aqui, eu farmei com o clique direito. Com o esquerdo não funcionou muito bem. E parece que só vinha quando eu farmava, assim, eu batia e ficava parado. Se eu batia e andava, bugava. Tinha que bater e ficar parado. Aí o número meio que atualizava, não sei, mas olha isso aqui, velho. Tô lotado aqui do polímero, cara. Pô, tem umas Prime aqui. Espera que eu quebrei a fogueira, senão eu fazia as Primes também ali, aproveitava o nosso farm. Então, nossa, tem preço de comida, cara. Você tem uma chave pra mim? Não, vou comer essas Prime. Aproveitar o farm. Vou perder um pouco de vida, galera, mas a quantidade de fome que eu vou. Que vai subir é bem melhor. Vamos ver aqui. Tá. Vamos ter que colocar um pouquinho já de polímero lá. Aqui um pouquinho de polímero. Acho que isso aqui já dá, só pra começar a brincadeira. Vou colocar aqui. Vamos ver então aqui. Temos polímero. Metal, cara, é bastante metal, hein, galera. Acho que eu tenho aqui, não vai dar não, hein. Vamos ver aqui. Vou gastar uns 400 metais. Acho que pra começar em umas duas geladeiras já. Dá pra brincar, né, galera? Fazer a grill também. 40 óleo. É óleo pra caramba. Vou ter que dar um gama aqui que eu comecei bem cedinho, mas já passou bastante tempo e acabou anoitecendo aqui. Deixa eu ver. Onde é que eu tenho óleo? Aqui, galera. Aqui eu tenho um pouquinho já de eletrônicos. Acho que vou usar esse eletrônico aqui. Um pouquinho de óleo aqui também. Puta, acho que não tem mais não. Talvez tenha aqui um pouco. Ah, tem 70. Vou roubar um pouquinho daqui. Então, beleza. Bastante óleo. Um pouquinho já de eletrônico. Aqui é fazer um pouquinho mais de metal também, ó. 41, gasolina. Beleza. Então, vamos ver aqui. Cristal e cimento. Aí é de boa. Temos tudo aqui. Acho que cristal acho que eu botei aqui, será? Não. Ele nem tinha item. Cristal botei aqui. Vou colocar o cristal. E agora vamos pegar nosso cimento, que tá no baúzinho do cimento. Que é. Aqui. Esse é o baú do cimento. Tem uns 200 já pra garantir. Beleza. E ligar aqui. Já que era grill, né? Gregode. Uma geladeirazinha. Falta metal. Tá, vou pegar o resto do metal aqui que eu tenho. Nossa, vai o metal inteiro, cara. Beleza. Fizemos duas geladeiras e a grill. Só que esqueci de uma coisinha, né? Gerador. Tomara que não seja caro. É, só que eu vou precisar de um pouquinho mais de eletrônico. Então, de boa aqui.
quantos eletrônicos? Mais quatro. Beleza. Fizemos aqui o gerador. Também tem que fazer o cabo, né? Que eu não sei qual é o nome dele. É, não é pipe, né? Pipe é do outro. Elétrica, será? Deixa eu ver. Elétrica. Aqui, ó. E a tomada. Beleza. Vou fazer aqui. Eu vou fazer bem simples mesmo. Deixa eu pegar aqui o gerador. Nossa, a gente não tem muito espaço aqui para colocar as coisas, né, galera? Deixa eu pensar. Acho que eu vou ter que fazer um bem bolado aqui. Vamos fazer uma cilha. É só uma gambiarra aí, mas quem tiver espaço na base não faz isso que eu vou fazer agora não, tá? Isso aqui é só as gambiarrations do Hawk aqui. Deixa eu ver. Pensei que era uma árvore aqui. Um pouquinho de fibra. Vamos fazer aqui nossa cilha. Plataforma em português, né? Beleza. Esse tartaruga ali tancando uma planta X. A galera aí botou um pouquinho de planta X. Nossa, falei tudo errado aqui. Botou um pouquinho de planta X. Porque tava bastante bicho aqui atacando e tal. Planta X protege bem, galera. Ah, beleza. Vou pegar isso aqui. Já coloquei aqui. Então tem que colocar aqui e ver se eu posso acessar isso aqui ainda. Posso. Então beleza. Acho que vou ter que usar um bichinho aqui para eu ter uma visão melhor. Meu telhado vai me bugar. Tá, acho que assim dá pra colocar. Hawk das gambiarras, cara. Tipo, eu fiz um transformer. Tá? Isso aqui não é uma. Não é um fabricator com. Um generator, isso aqui é um transformer. E agora eu vou fazer. Ah, mais eletrônico, meu Deus. Tomada na minha época não pedia eletrônico, não, hein. Vou pegar as geladeiras aqui. Vou colocar. E aí vai ficar mais simples de fazer as coisas. Dá uma alinhadinha nela. Beleza. Aqui também mais uma. Tomara que tenha ficado reto. Parece que sim. Agora eu vou colocar o cabo, galera. No nosso. Acho que eu tenho que fazer mais um desse. Fazer a tomada aqui também. Tá mais um cabinho. Aí esse cabo aqui é o seguinte. Vou tirar esse aqui da mão primeiro. E, ó, ele tem que dar snap no. Não quer dar snap. Ó, o machado dando snap. É nosso teto, cara. Essa cilha aqui tá bugando nosso teto. Vamos dar snap. Aqui, ó. Tá vendo que ele deu snap no. Fabricate? Caraca, vai ficar muito gambiarra isso aqui, velho. Na verdade, galera. Deixa eu ver uma coisa aqui. Só pra testar. Eu vou tentar colocar um pra baixo. Talvez um desses. Vamos ver aqui pra baixo como é que fica. Agora o machado tá atrapalhando. Ó, ele entra aqui. Aqui sim. É, pois é, ainda vai ficar meio estranho que vai ficar o choquezinho que isso aqui vai soltar vai ficar meio esquisito se eu fizer daquele jeito. Talvez esse? Eu não sei como é que funciona esse aqui não. Vou fazer uma bolinha aqui, cara. Refresh connections. Que isso? Não sei, vou testar o que ele faz. Ué? Sei lá. Isso aqui é novo desse mais?
Então eu vou recolher. É, vai ter que ser isso aqui mesmo, hein, galera. Ó, vai com os dois fiozinhos pra lá. Eu não queria só esse fiozinho aqui, muita amostra. Então, fizemos já. Acho que aqui já tudo que precisamos fazer já fizemos. Deixa eu desligar isso aqui, pegar isso. Aproveitar essa gasolina e colocar aqui dentro dele, ó. Ó, galera, eu vou ligar aqui, ó. Vendo, galera? Nossa geladeira já energizada. Agora eu vou colocar aqui nossa grill. Aqui. Cara, nossa casa tá parecendo um McDonald's, velho. McDonald's com as coisas tudo apertadinho assim, né? A grill de um lado, o negocinho do outro. Isso aqui, ó. A parte do fundo ali tem que sumir ao mesmo tempo, praticamente, pra ele ficar reto. Mais pra direita. Acho que aqui tá reto, hein? É, parece que tá bacana, hein? Ficou bom, ficou bom. A gente mexe aqui, se quiser botar gasolina, dá um pulinho. Tem geladeira aqui já com pra guardar nossos ovinhos. Só que tem pouco gasolina ainda, então acho que não vou colocar nada aqui dentro. Quer desligar aqui? Acho que é isso aí, galera. Quem curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo e se inscreva no canal, hein? Valeu, falou, fui!